chance to be rude. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. Diretamente da Mear em Armas, eu venho trazer uma novidade para a população da cidade de Bacabal. Só que quem vai trazer todos os detalhes é o Marcos. Marcos, conta um pouco pra gente o que a Mear em Armas está disponibilizando para a população da cidade de Bacabal, que é o novo conceito em armamento. Sim, primeiro, bom dia. Estamos gratos por vocês estarem aqui. E nós estamos aqui funcionando com armas brancas, é material para camping. E logo, brevemente, também arma de fogo, de vários calibres, munição. Por enquanto, a gente está trabalhando com espingarda de pressão, airsoft, material de camping e armas brancas em geral. Punhais. O que tanto precisa para a pessoa que deseja adquirir uma airsoft ou também essas espingardas de pressão? Essas citadas aqui, a pessoa pode livremente adquirir, entendeu? Não é preciso nenhum documento especial. Somente arma de fogo que você vai ter que ter bons antecedentes, né? Certidões negativas, junto com a justiça, um aval de um clube de tiro, coisas que a gente vai estar encaminhando por aqui mesmo, pela empresa. Logo mais, também vai ter toda essa assessoria para quem deseja ter uma arma para a sua defesa? Isso, quem vai ter o porte de arma ou posse, vai se enquadrar dentro desses parâmetros aí, com a Polícia Federal, com o Exército, e a gente dá um encaminhamento aqui mesmo na loja, para que a pessoa esteja apta a adquirir seu armamento, no lugar que ele precisa para a sua defesa. A gente pode perceber que o slogan da Mear em Armas é o melhor, vende até canhão. Inclusive, temos até aqui um. Isso aí é o nosso mote aí para chamar a atenção do cliente e tal. E mais caso queira comprar um canhão, nós temos também canhão aqui ornamental para vender também. Marcos, a gente pode perceber também que teve todo um material para quem deseja passar uma noite acampando, quem deseja também ir para aquela pescaria de uma maneira mais segura, com a barraquinha, vocês também têm tudo isso? Sim, temos desde colchões com manta térmica, a barraca, as tendas, o fogão, que é um dos melhores fogões que tem para camping, funciona a gás, funciona também com método convencional. E além do que já citou aqui, as armas brancas, né, colchonetes e repelente, tudo isso a gente tem aqui. Então tá aí, você que deseja participar de um acampamento com maior segurança, ou que você que deseja comprar uma espingarda de pressão ou também um airsoft, o seu local certo é Mear em Armas, que fica localizado na rua Getúlio Vargas, bem próximo a Só Motos, na Avenida Getúlio Vargas, na cidade de Bacabal, bem no centro comercial. A gente vai mostrar para vocês aqui um pouco do que já foi montado por parte da Mear em Armas. Aqui a gente tem um setor onde está as espingardas de pressão. Temos aqui esse outro setor que foi destinado para a área daquelas pessoas que irão acampar, quanto também aqui a gente já tem as airsoft, as pistolas de pressão, também que são utilizadas muito por aquelas pessoas que desejam aí desestressar e também ter um momento de lazer. Quanto também nós temos aqui, ó, mostra aqui os detalhes, Eric Souza, que a gente pode perceber que aqui a gente tem também armas brancas, daqueles que desejam colecionar ou que também deseja ter aí a sua katana, a sua espada. Tem aqui também na Mear em Armas tudo o que você precisa para a sua defesa, quanto também para quem deseja colecionar e até mesmo se divertir. Então você está esperando o quê? Corre para cá, Mear em Armas, na Avenida Getúlio Vargas.